Gonce dalle Canali Hall. Thank you.
eu acho que apenas são valores, que eu tenho. E para mim, eu digo, como é que uma pessoa que não tem estes valores? Eu ali sozinho três vezes. Não, a terceira vez acho que estás. Mas as outras duas, porque eu ali vim ali para os jogos já aconteceram. Thank you.
sozinho e agora não queres. Deixa a mãe ficar a acabar de comer. Anda! Anda! Olha, eu e tu chegámos lá no estoque de minha cama. Thank you.
ser uma opção para tudo. Não se vê chapéus, tem de ser o contrário, desculpa lá. Okay.